Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Começando mais um vlog aonde? Na cozinha. Vamos fazer hoje creme de galinha, que faz tempo que a Aline me pede. Amiga, faz creme de galinha e grava. Hoje eu vou conseguir gravar. É bem simples do jeito que eu faço. Eu já vi gente fazer com muitos ingredientes, mas eu vou fazer bem simples e vou compartilhar com vocês. Bora lá pro vídeo. Cuida! Então, ó, já cozinhei a carne, é o frango, né? Esse frango aqui, ele tá cozido com tempero que você quiser. O importante é ele tá cozido. Agora eu vou desfiar ele na própria panela pra gente fazer o creme de galinha, que é bem simples. Eu vou usar pra fazer esse creme leite, farinha de trigo e no final eu coloco o milho verde que a Bel tá lavando aqui. Milho amarelo, na verdade. É, o milho amarelo. Olha só, já desfiei o frango, tá muito gostoso. E a água do frango eu vou guardar, porque essa água aqui eu posso colocar ela pra temperar o feijão ou temperar outro arroz. Eu vou guardar ela numa vasilha e colocar no congelador. Quando eu for usar é só descongelar, não joga fora, que essa água aqui tá uma delícia. Agora a gente vai fazer o leite, a gente tá sem leite líquido. Sim, aí a Belinha vai fazer o leite aqui dentro. Olha, desse medidor, copo. É um medidor dentro da garrafa e um liquidificador. Eu não sei o nome desse copo, por isso que eu não vou falar, mas é um copo da Tupperware que a Márcia mandou pra gente. Eu lembro quando eu era criança que a minha avó tinha um copo desse e ela ainda tem até hoje. Então ele vai durar a vida inteira. Quando a Belinha ficar adulta, ela vai ver esse vídeo e lembrar. Bora fazer o leite. Colheres? Vai, a Bela vai botar 4 colheres de leite aqui também dentro do copo. Também vou ensinar como fazer creme de leite. Isso, ela vai fazer um molho branco. Depois que ela fizer o leite, ela vai misturar com a farinha de trigo pra fazer o creme do creme de galinha, né? Se você tiver creme de leite, você pode usar. É, mas a gente fácil. Vai usar o também que a gente tem. Tá. Vai, colocar água aí dentro agora. Botar mais ou menos quanto? Pode colocar até aqui água. Sim. Pronto, a Belinha colocou água. Oh. Agora põe a tampa. Pode botar muita água, gente. É, põe a tampa e vamos bater. Ixi, achou. É melhor eu coisar aí. Peraí. Não, eu tampo. Não, eu vou tampar. Peraí. Tampei. Tampou nada. Vai, bate. Fecha bem direitinho. Assim, ó. E pode bater assim, ó. Ai, tá vazando. Tá vazando? Tá. Onde? Melhor meu. Aqui? Eu acho que foi aqui. Aí tu bota o dedo aqui. Vai. Pera, tira a mão, tira a mão. É uma dificuldadezinha. É, tá vazando. Deixa eu... Tem que fechar bem fechada. É aqui. Tem uma dificuldadezinha de fechar, né, gente? Mas é porque tem que fechar bem fechada. Depois que fechar bem fechada, não abre mais. Agora, legal. A farinha de trigo. A gente bota só 2 colheres mesmo, né, gente? Mesmo que você for vai, fazer... Vai botar mais. Mesmo que você for fazer só... Só o creme de leite, com leite e a farinha. Bota 2 mesmo. Bota, é, vai, bota. Porque esse daqui. Parece pronto. Um, esse daqui engrossa. Tá recebendo. Olha só, agora vai bater. Creme branco, né? É, vai. Vai, põe. Ó. Não só depois, é só no final mesmo. Vai, põe. No, o milho verde. Só isso. Pode pôr todo. Não. Põe todo, Bel. Só no final. Oxi. Vai. Ah, uma coisa que eu também gosto de botar muito nesses molhos, sabe o que é? Não. É aquele creme. Cheddar. É, botar cheddar aqui fica maravilhoso, né? Sempre quando eu faço e tem cheddar, aqui, e tem cheddar, eu sempre boto. Vai, agora liga o fogo. O arroz já tá pronto, tem brócolis. Acho que a gente vai ter que botar um pouco. É, tem que botar sal, acrescentar sal. O frango tá cozido com sal, né? Foi temperado, mas eu acho que vai precisar botar um salzinho. É, porque tipo... Só pra... Porque botou o leite, né? E o leite não tinha sal. Pra dar o tempero do creme. Muitas das vezes eu boto antes no copo o sal. É, podia ter colocado, né? Era o tempero no próprio creme, na hora de bater. É, mas eu esqueci. Agora aqui é só mexer até engrossar. Demora um pouquinho. Tá,
Cuidado com esse sal. Vamos provar primeiro. É. Presa não? Vai. É só esperar engrossar. Misturação, né? Não, é bom você esperar ir mexendo, né? Não, claro, né? Quando ficar pronto, coloca no arroz, oh, batata palha. Fica líquido, né? Ó, depois a gente vai mostrar bem grossinho. É, vamos esperar um pouquinho. Vou engrossar aqui um pouquinho. E o nosso creme está pronto. Pra você ver como é simples. Não tem dificuldade. É só fazer desse jeitinho. Borbulhando, ó, tá borbulhando já. Tá cozido. Ó, quando tiver assim, desgrudando do fundo da panela. O creme tá pronto. Agora é só colocar no prato. E botar batata palha, né? E botar batata palha e comer. Com arroz. Com delícia. Bora. Voltei aqui pra finalizar esse vlog. Olha como o meu cabelo tá bonito. Que lindo, não vim falar de cabelo. Eu vim contar uma novidade pra fechar esse vlog. Porque aconteceu ontem e eu ia esquecer de falar. A gente comprou a nossa mesa. A mesa da cozinha. Da cozinha não, a mesa da casa, né? Que aqui não tem cozinha separada. Então, depois de muita procura, de muita procura, muita oração, a gente conseguiu comprar a nossa mesa. Ela não chegou ainda, porque a gente teve que encomendar. Eu procurei muito, tinha que ter uma mesa que coubesse na nossa sala. E a gente encontrou uma fábrica de mesas. Por isso que teve que encomendar, não chegou ainda. E eu vou te mostrar qual o modelo da mesa. Rapidinho aqui, antes de finalizar esse vlog. Peraí. Não, não gosto de fazer suspense. A Bela gosta de suspense. Eu gosto de contar logo. Sério, eu tô muito apaixonada pelo meu cabelo. Vamos lá, ver agora. A mesa chegou, a quentinha. A quentinha chegou. A gente pediu peixe hoje aqui em casa. Eu quase não faço peixe, né? Porque aí eles não gostam. Então a gente pediu hoje uma comidinha diferente. Essa quentinha aqui completa é R$8. É bem baratinha. E a comida é gostosa. Tá muito cheirosa. Muito cheirosa mesmo. Vamos, Bel, comer? Bora. Olha só, amiga, essa é a mesa. Eu vou abrir aqui mais pra você ver. Peraí. Aí. Olha só, essa é a nossa mesa que a gente escolheu. E agora é só esperar alguns dias. Cadê o negócio que eu sempre me perco? Só esperar alguns dias, ó. Eles estão entregando com 15 dias. A gente faz a encomenda. Aí agora... é a gente ter um pouquinho de paciência, né? Mas a gente já esperou bastante, então. Alguns dias, no instante passa. Graças a Deus, deu certo. É, em breve, a nossa salinha vai ter uma mesa bem bonitinha. Pra gente fazer as nossas refeições, né? Que a gente tá comendo no sofá, no chão, todo canto. No tempo certo, na hora certa, as coisas acontecem. Não é do nosso jeito, é do jeito de Deus. É, ontem, na hora que eu fui fazer a encomenda, eu nem lembrei de gravar. Eu ia gravar só quando chegasse, né? Mas aí não tem graça. Eu ia aparecer aqui dizendo que a mesa chegou, sendo que eu não contei a história da mesa. Então, a gente tinha procurado em vários lugares. É, falei com várias lojas. E... essa deu certo, né? Era pra ser essa. É, o preço dessa mesa foi um preço, assim, bem em conta que a gente conseguiu. É, como o Isaías falou, eu chorei bastante com o vendedor pra conseguir o desconto. Então, a gente conseguiu
bastante desconto e conseguimos também o frete grátis. Eles vão entregar aqui para a gente sem cobrar frete. E quando a mesa chegar, eu compartilho com você. Espero que você tenha gostado desse vlog. A receitinha do creme de galinha foi especial para Aline. Fazia tempo que a Aline me pedia: Karine, faz o creme de galinha. E você viu aí que é bem simples de fazer, né? Bem fácil. Se você fizer, compartilha comigo, me conta. Segue a gente no Instagram e compartilha os nossos vídeos com as suas amigas. Lembra da meta, 20K em 2020. Que Deus possa te abençoar, que ele possa realizar os teus sonhos. Eu tava há muito tempo orando pela mesa. E eu fico sem palavras para agradecer ao Senhor por tudo que tem acontecido. A gente vai sonhando e na hora certa o Senhor realiza os nossos sonhos, né? Vou ficar por aqui. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.